Oliveira, estado de São Paulo, mais de 500 quilômetros de Belo Horizonte, para apresentar para você mais uma estrela do mês do Clube CN, é a cachaça Margot. E o Nando tá ali me esperando, vou me encontrar com ele, pra gente conhecer toda a estrutura e mostrar tudo para você.